Essa é a Alteza. Você vai num passeio com ela, tá? Alteza, cuida bem do Chico Abelha, tá? Tá bom? Escuta, ela tem alguma mania, alguma coisa diferente, Não, ela é não? tranquila. É só montar. É só montar. Ela tá acostumada a fazer passeio, Beleza. né? Ela é bem tranquila. Tá bom? Então, pelo que eu me lembro, montou do lado esquerdo, é isso? Isso, aí tem a forma correta de montar. A gente segura uma rédea assim com a mão. Aí você coloca o pé no estribo aqui, ó. Dá um impulso. Então não esqueci, é isso mesmo que eu lembro. E vai pro lado. Entendeu? Legal. Na hora de descer, apoio assim. E aí Legal. desceu. Não esqueci nada, então. Tá perfeito. Legal. Agora o Chico Abelha montando na Alteza pro passeio. Chico Abelha vai fazer uma coisa que faz uns 20 anos que ele não faz. Ó, seu Abelha tá. Tô firme ainda. Tá firme e forte, ó. Não pode E... soltar a rédea, né? Ô, que isso aí? Mas vai dar certo, fica nervoso não, tá? Legal. Agora eu quero ver eu filmar com uma mão e manejar com a E outra, né? dirigir com a outra. Mas vai Mas dar vai dar certo. certo, vai dar Não certo. fica nervoso, não. Primeira abelha andando a cavalo. Ah, a primeira abelha sempre sofre mais, né? Gente, consegui chegar aqui no alto do morro, que é o passeio. Aqui, como é que chama? É Valfena? Isso, é MK Valfena. Aqui no Valfena. E aí, os donos do local vão contar um pouquinho da história e dizer o que que eles fazem aqui. Gente, consegui! Ei, Vitória! Viva o Chico Abelha! Tem que tirar o pé do estribo, né? Senão não sai. Ixi! Ixi! Escuta a rédea, deixa solta aqui? É o Douglas pega ela. Normal. Vocês querem ficar na sombra ou no sol? Não, aqui é rápido. Só pra você curtir o visual, que é onde a gente para pro pessoal tirar foto, né? Olhar. Eu vou te contar um pouco aqui onde a gente está nos lugares aqui, só pra você ter uma noção. Tá bom? E aí a gente vai até lá onde ficam os cavalos, lá a gente daí lá fala um pouco. Conversa. É, exatamente. Legal. Aqui Tá é um bom? dos passeios que vocês fazem, então. Isso, a gente tem diversos roteiros de passeios, né? Uhum. E mais ou menos ele é baseado por hora, tá? Então cada passeio tem uma duração, aí depende muito da experiência do cavaleiro, né? E aí a gente. O passeio ele sempre vai num lugar como esse, assim, ó, pra você, a pessoa curtir o visual, tirar foto. Tá. Que visual aqui, gente, tá lindo, viu? Vou fazer ali, ó, se você pegar, a gente tem a Pedra Vermelha, que é aquela ali, ó. A cidade, São Francisco Xavier, tá aqui embaixo, no vale. Aqui tá o queixo da Anta ali, ó. E aqui é a divisa de São Paulo com Minas, aquela montanha de trás. Né? Então lá. Ali é a divisa de São Paulo. É, ali é a divisa de São Paulo com Minas. Legal. Então, casal, conte pra nós o que que um baiano veio fazer na Serra da Mantiqueira. Você viu que coisa louca? Casar com uma paulista ou paulistana? Paulistana, né? Paulistana. E ainda fez filho pra não sair daqui, né? Você viu? Plantei a semente, ué. É que a outra sementinha ficou dormindo, né, Guido? Ah, outra... Mas ela vai aparecer ainda. Pois é, outra sementinha, você falou que ela tem 2 anos e meio e Dois já monta sozinha. Já anda a cavalo sozinha. Oh, que e ela adora, fala, papai, quero andar a cavalo. Ah, depois você manda a foto dela, legal? Ela na maternidade, vai acordar. Chegou da maternidade, ele botou em cima da eguinha dela.
Que legal. Não, ele falou, eu pensei que ele tava brincando. Não, real. É verdade. Não, chegou da maternidade, ele pôs esse... E a eguinha dela tem uma história linda, que é... A égua tava prenha, uh-huh. E a gente ficou sabendo a data que ela não ia nascer, tava 13 de dezembro. E a gente fez as contas da prenhez da égua, e dava 13 de dezembro. Elas duas Eu fiz as contas umas 5 vezes, não? Não é possível. Elas nasceram no mesmo dia, não? Aí aconteceu que as duas atrasaram. Eu e a Safira, mãe da eguinha dela. Uh-huh. Quando eu comecei a sentir contração, foi uma madrugada. Uh-huh. Quando ele subiu, a bichinha estava nascida aqui. A Luna demorou ainda 2 dias para chegar, mas já tinha começado, já tinha plantado. Foi pertinho, né? Foi bem no dia. Legal. Gente, então, eu gostaria que vocês se apresentassem, né? Dissesse o nome e tal, e como vocês se conheceram e o trabalho que vocês realizam hoje aqui. Claro. Eu sou o Marcos, né? Sou da Bahia. Natural, né? Da Bahia? Que cidade, Marcos? Bahia. A minha cidade chama Umbuzeiro. Umbuzeiro. Né? Fica mais próximo lá da Chapada Diamantina, né? Uh-huh. E agora tem o seu Guido, né? A aluna que ficou dormindo. E a minha esposa, que é a Karen. A Karen é paulistana, né? Paulistana. Como é que vocês se conheceram, gente? Parece que tem uma história de chegar ou... Eu falo que meu príncipe chegou a cavalo, não é isso? Né? Pois foi, ele chegou aqui num cavalo branco alto, só porque eu não acreditava em príncipes, ele chegou a cavalo. Eu tinha um cavalo, meu sonho era ter um cavalo. Quando eu mudei para essa casa, eu comprei o índio. E o índio não saía do portão. Uhum. Mandava tudo aqui dentro com ele, mas do portão ele não saía de jeito nenhum. E o Marcos veio, a princípio, ajudar o índio. Depois ele me ajudou a ajudar a branca. O índio. Ajudou a branca primeiro? Exato, é. Legal. Ele que deu... Você que é mais pertinho. É que eu vim dar um oi. É que o Coringa tá... O Coringa tá com ciúme, não? Tá com ciúmes. Com ciúme não, tá? Querendo aparecer, né, Coringa? Legal, mas então, mas eu queria saber o que o Marcos veio fazer em São Paulo, lá da Bahia. Você veio tentar a vida aqui, não? Você viu que coisa louca? A minha história é meio complicada, né? É. Mas a parte complicada você não precisa contar. Resumi ela em uma semana de história. É, isso. Então, minha família, né, eu nasci numa fazenda, né, então meu avô, meu pai, todo mundo era de fazenda, eu cresci na fazenda, né. Com essa vida do campo mesmo, né? Essa vida do campo. Então, assim, eu sempre andei a cavalo, minha mãe andava a cavalo grávida, né, hoje não pode, mas enfim, naquela época ela já era acostumada. Então você já sentiu... Então desde que eu nasci numa fazenda, né. E aí, quando eu fiz 6 anos de idade, né, Coringa? Se vocês quiserem mudar de lugar, porque ele vai comer o seu chapéu. Vamos só virar um pouquinho aqui, ó. Deixa eu pegar. Ele vai pegar um outro banco lá, né? Tem uma outra cadeira aí. Ok, pausa para os nossos comerciais. Você estava saindo muito bem, hã? Será que ele gosta de comer chapéu? Ele gosta de carinho. Ah, é carinho. Ele só quer dar um oi. É. Senta aqui. Pronto, aqui ficou melhor. Agora eu tiro meu chapéu. Agora vai. A gente se acomoda. Prontinho. Então, onde que a gente estava? Na fazenda que você nasceu. Isso. Então, desde criança, né? Eu nasci nessa vida. Meu pai, com 6 anos de idade, me deu meu primeiro cavalo, que antes eu andava num cavalo da fazenda, né? Uhum. E aí começou essa relação com o cavalo. E desde criança também eu falei, eu queria criar cavalo, era isso que eu queria pra minha vida, né? Você já sabia que você queria? Já sabia o que eu queria. A ideia sempre foi criar cavalo, né? E minha família, como é de fazenda de vaca de leite, né? Então a gente tinha um laticínio lá, né? E aí eu queria entender um pouco isso, porque eu sou apaixonado por cavalo, né? E eu gosto muito, eu falei, eu quero fazer alguma coisa com cavalo. Porque o cavalo a gente lá utilizava para lidar com boi, o trabalho da fazenda, né? Nunca com essa ideia da exploração com turismo, né? Ou com a criação. E aí eu vim para São Francisco para aprender um pouco como é que era o turismo, né? Como é que funcionava essa parte, assim, do cavalo, né? Usar ele para levar pessoas. Para outros fins, né? E aí foi muito legal, assim, essa experiência que eu tive, assim, você ter uma oportunidade das pessoas poder usar o cavalo, experimentar, né? E esse contato, tem muita gente que vem andar a cavalo com a gente hoje, que tem problemas, né? E volta super feliz, então é um trabalho muito legal, assim. Mas vocês desenvolvem já a coisa da ecoterapia aqui, não? Não, informalmente, talvez sim, mas não... Informalmente, sim. Acontece, não, né? Não tem. Falta o profissional da ecoterapia, que é diferente, é um terapeuta. Sim, é uma outra linha, né? Uh-huh.
E aí, eu tinha me especializado no cavalo, né? E depois, quando eu vim pra cá, pra São Francisco, aí eu entendi como é que funcionava essa parte do cavalo. E foi aí que eu conheci a Kari, né? Uhum. Então, a gente se conheceu aqui em São Francisco, né? Que foi essa história que ela te contou. Você tava no cavalo branco mesmo? Ou foi um pouco da força da imaginação? Não, todo. É. Não era do jeito que você paulista, sonhava, era né? Era um paulista, conseguindo lá em cima. Só pra provar que minha descrença era... Era... Ele gosta era de real. Carinho mesmo. Ele é um xodozão. É, o Coringa, ele é super... Ele tem um ano e meio, né? Ele é um filhote ainda. E aí, eu vim pra São Francisco, né? E eu passei, acho que 6 meses, né? Nesse lugar. Peraí. Vem cá, Coringa. Vem cá, garoto, vem cá. Eu tenho medo dele morder minha orelha só. Não, não, mas tudo bem. A dona Abelha não faz isso. É de amor? É de amor. Vamos lá pra dentro, ela vamos, vai dizer, garoto. Você me trocou pelo cavalo. Vai sentir o cheiro. É, então. E aí, eu conheci um outro cara aqui em São Francisco, né? E fiz amizade com outro. Ele falou: olha, eu conheço uma pessoa que tá com um cavalo que tem um problema, enfim. Aí falou, vamos lá. E aí foi onde eu vim pra cá ver esse cavalo da Karen, né? O que tinha. E era o índio. Era o índio, né? E aí a gente tinha se problema, conheceu. Era eu o problema. Fala a verdade. Pode contar. É. Faltavam algumas coisas, né? Mas a gente se encarregou de fazer essa. Ah, tá certo. O problema era quem ficava em cima do cavalo, é isso? Não, mano. O índio tava com algumas questões que, enfim, a gente conseguiu organizar, assim, dar um pouco de experiência pra Karen. E aí a gente se conheceu, ficamos amigos. Eu voltei pra Bahia, né? Porque voltei pra casa, a ideia era tocar fazenda lá, né? E eu tocava lá de cima também e criar, como a gente, criar cavalo, né? E aí a gente ficou por telefone, né? Agora eu vou deixar ela contar um pouco da história. Isso, a versão justamente... dela vai ser mais divertida. É, depois eu dou continuidade. Pedir a versão feminina, né? Não, só posso tirar ficar pro lado de lá? Não, você vai tirar só, ele? É, vou só dar um jeito aqui. Senão ele vai ficar querendo carinho, né? Não, ele, enquanto a gente estiver aqui, ele vai querer. Ele vai querer, né? Que tá não certo não, ele. Tadinho. Tá certo, né? Afinal, tô aqui sozinho o tempo todo. É. Só vou encostar aqui, que ele não fica mordendo sua orelha, a dona Abelha não vai... O vai estranhar o cheiro, né, no cangote. Vai dizer, rapaz... A cara dele de dó. Ah, não, pessoal, não. É, já sabe, né? Ah, poxa vida. Vem escutar a versão dela. A abelha, ele tá apaixonado em você. Né? É eu? A abelha vai estar ferrada. Você não conhece o que é uma abelha, Corisco não, Coringa, né? Coringa. Então tá bom. Então vamos escutar a versão da Karen aí. É, vamos lá. Qual que é a minha versão? Não, eu tenho uma pergunta já, é o claro, seguinte. Fica à vontade. Quando você viu aquele rapaz chegando a cavalo, montando cavalo branco, você sentiu alguma coisa ou foi só ao longo do tempo que a coisa se desenvolveu? Eu acho que foi meio ao longo do tempo. Ao longo do assim. Tempo. Depois, a cena dele quis, chegando... Não quis admitir. A cena foi interessante. É, até hoje é uma cena... importante, assim. Uh-huh. Agora não sei quanto ela ficou importante depois, quanto é que já era no dia. Você não consegue medir, correndo, né? É, tava uma correria só. E você, Marquinhos, você já sabia? Você sentiu alguma coisa a primeira vez que viu ela ou não? Na verdade, assim, o primeiro fato foi assim... Eu era nunca profissional. Me vi, não, eu nunca me vi morando fora da Bahia, né? Pra mim, sempre... desde criança, eu tinha uma relação lá e eu achava que a minha vida era lá. A vida é muito louca, assim... Né? Então, quando eu vi a Karen, quando a gente se conheceu, foi uma coisa muito gostosa, assim, sabe, a energia bateu, né? Uhum. Então, tipo, aí comecei a se apaixonar, a gostar, só que eu não queria admitir que isso estava acontecendo, porque, enfim, eu você achava que eu referência. Ia voltar, né, enfim. E eu achava que essa... Tanto que eu acho que, enfim... Eu não, nunca vi ninguém... tanta saudade de casa que nem esse homem tinha naquela época. É. Agonia. E a Bahia era tudo. E, na verdade, eu fui pra lá e entendi. É uma delícia. É uma delícia. É, não, mas demorei, que 5 ou 6 anos pra ir pra lá. Mas vocês nem pensam, né, de morar em outro lugar. Agora é aqui, tá aqui. Esse não projetar o futuro é uma coisa complicada, né? Hoje eu digo isso, não consigo te dizer o que vai acontecer amanhã, porque as coisas mudam, né? Sim. Mas, a princípio,
São Francisco, se fosse para morar em São Paulo, eu não daria conta, né? Eu não dou conta de cidade. É, para mudar tem que ser para alguma coisa muito parecida. Tem que ser bonito, igual, no meio do mato, quanto mais natureza, mato. Natureza, né? Isso. Tem que ter bicho. Legal. Tem que ter bicho. Eu perguntei porque você falou que nunca vi ninguém ter tanta saudade de casa que nem esse homem aqui, né? Acho que foi uma das coisas que eu demorei muito tempo a... Porque ele era muito... O cordão umbilical estava muito forte. Ele estava muito forte. Ele estava meio lá, meio... Bom, estava 80 lá, 20K. Escuta, não acreditei, não. E o trabalho, assim, uma vez que vocês se juntaram os trapos, né? Uhum. Como é que foi, assim, para vocês começarem a desenvolver esse trabalho? Vocês já sabiam o que vocês queriam ou não? Na verdade, assim, a gente, né, a Kari já, ela desde criança também gostava de cavalo, né? Porém, ela nasceu em São Paulo, né? Toda essa relação. E eu, desde criança, eu sabia que eu queria criar cavalo. Né? Então vocês tinham isso em comum, né? Eu já criava cavalo desde criança e sabia que era isso que eu quero para minha vida, criar cavalo. E quando a gente se encontrou, né, eu acho que as ideias bateram, né? Uhum. Esse lance da criação, né? E aí depois veio esse lance do passeio, né? Usar o cavalo para fazer passeio para as pessoas que, sei lá, poder, porque tem muita gente que mora na cidades grandes, enfim, que não tem uma oportunidade de ter uma relação com o cavalo, né? E é muito legal. O São Francisco é um lugar muito bonito, né? Sim. E você andar a cavalo num lugar desse é perfeito, né? Então, e o que você fazia antes, Kari? Porque ele já vem do ambiente rural, né? E você é urbana, né? Eu trabalhava com fotografia. Ah. Eu tive um estúdio, aí eu tava numa época que eu tava trazendo, eu tava com clientes pequenos, saindo do esquema agência, fugindo um pouco do esquema agência, publicidade e tal, mas... Uhum. Eu trabalhava com fotografia de publicidade, de estúdio, né? E eu comecei a trazer para cá os trabalhos. Uma casinha que eu tinha, que tinha uma sala, cozinha, tudo junto, que até a gente fez lá embaixo, com a mesma ideia, que é uma sala junto, que a gente cozinha e come e brinca e tudo ao mesmo tempo, né? Uhum. E aí, essa sala, cozinha virou um estúdio por um tempo. E aí o tempo foi morrendo também, né? Até teve que os cavalos... Outras coisas começaram a girar de outras maneiras, assim, e foi... Mas a fotografia ficou só como a parte da agenda, divulgação e tal, e... Você não mexe com isso mais hoje? Ah, de hobby, né? Uh-huh. Ou o tempo que dá pra ter de hobby. Tá, porque agora os cavalos somaram todo o tempo. E a gente também tem chalés, né? Tem dois chalés que a gente... Ah, vocês alugam? Então chalé é por temporada. Como se fosse uma casinha. Tá. Uhum. É pelo Airbnb ou é direto pelo com vocês? Tem a Airbnb, tem tudo. Booking, Vocês querem falar o telefone agora, já colocar agora? Pode ser. Contato. O meu é 012, né? 99655-2709. E a gente tem um 11. 97421-4697. Tá. Os dois são zap? Os dois sem zap, sim. E aí conversa pro aluguel dos chalés e para passeio a cavalo. Passeio também, a cavalo. Sim, claro, sim. Vocês servem refeições aqui, não? Não. A gente... A gente joga lá pra Casa Música. Tem a Casa Música aí embaixo do Ricardo e da Fábio, né? E a gente também indica a cidade, né? Enfim, tem vários locais, vamos se indicando. Legal. Sim. Então, gente, eu queria perguntar pra você qual é o maior desafio, Karen, que foi você, que é uma mulher urbana, para ficar aqui num ambiente rural desse? Ah, mas eu era peixe fora d'água. Total, foi muito fácil. Difícil era... Difícil era voltar para lá. Era voltar para lá. Na época que eu vinha e trabalhava em São Paulo, a vinda para cá era só alegria. E a volta... Uhum. Então não teve problema? Não, não tive. Foi acontecendo sozinho, assim, naturalmente. Muito, muito fácil. Eu não tive... Sei lá, eu achava que eu ia sentir falta... Das galerias, do cinema, das livrarias, enfim... E você ficou sozinha aqui, né? Eu fiquei no início. Muito tempo. Demorou pra chegar? Demorou pra ele chegar. Muito. Mas se... Não, as coisas não fizeram falta. Um pouco a solidão. Os amigos vinham no começo, todo mundo vem, né? Você nem três, percebe. Quatro primeiros anos, todo mundo vem. Todo fim de semana você tem gente em casa, Nossa, né? Três, quatro primeiros anos, eu pensei que ia falar três, quatro primeiras semanas. Não, anos. A galera vinha, veio muito. Nossa, nossa, você é muito a gente festeira, tinha várias... Hein? Não, era muito gostoso. A casinha que eu aluguei lá era... Nossa. Vivia cheia. Foram anos deliciosos, muito gostosos. E você, Marcos, a coisa da Bahia, assim, qual foi o maior desafio seu, assim, como é que você venceu isso? Olha,
tem um tanto, né? Porque como minha família é toda de lá, né? Então tem um tanto dessa distância, assim, né? Você não tem amigos, familiar, todos lá, né? Então aqui era uma terra nova, né? Enfim, é. A gente foi conhecendo as pessoas depois. Então teve esse desafio um pouco, né? É, mas, pelo outro lado, tinha cara, a gente tá sempre junto, né? E também tem uns cavalos e tá na natureza, né? Então, pra mim, isso... segurava a onda do resto, assim, uhum. né? E hoje, assim, a gente construiu uma relação, né? Tem amigos, né? Parceiros, enfim. Então, aqui já virou sua casa também. É, aqui virou minha casa hoje, né? Enfim, legal. Então, quanto tempo tá que vocês estão juntos? Eu acho que morando, acho que uns 7, né? Por aí, 7, alguma coisa. Não, morando não, assim, desde que vocês falaram, a gente vai ficar junto, a gente quer ficar junto. É que assim, na verdade, o ficar junto foi muito louco, assim. É. Esse ano, quando eu vim para São Francisco, né, e aí eu voltei para Bahia, né, passei um tempo aqui, voltei, foi quando a gente se conheceu, e aí a gente ficou por telefone conversando e tal, né, e aí eu comprei uma passagem e vim passar um mês aqui, né. Eu vou deixar a Kari contar o resto da história. Vai lá, ué. O jeito que ele conta, eu fico culpada, é? Não, que isso. A passagem dele... O que foi? O seu relógio tem um... Tinha um atraso, pelo menos naquela época, de fuso horário. Ah. E a gente viveu uma semana aqui no relógio dele. Completamente... feliz com uma hora de diferença do. É porque na Bahia não tinha horário real. De verão. Não tem. É, horário de algo verão. Do gênero. É. Não sei. É, eu sei que. Ou o relógio dele estava atrasado mesmo, é. Né? Ou ela atrasou eu sei que era pra eu uma dormir. Hora, exata. É, ele, o jeito que ele conta parece que fui eu que deu um. É. Mas aí quando a gente foi correndo pegar o avião. Ah, ele perdeu o voo. Perdeu o voo. A gente chegando no aeroporto. Eu liguei o som do carro. É, no rádio. Aí o voo era às 2 da tarde. E eram 3, quase 3. É, eu tinha que chegar antes, aí a gente viu, pô, tamo... Não dá tempo. Não dá tempo. Ah, então vou ficar aqui mesmo. Ah, não, aí a gente foi pra São Paulo, ela ficou super preocupada, falou, agora já foi, né? Perdeu a passagem, vai fazer o quê, né? Fala a verdade, você abriu um sorrisão. E aí, enfim, daí que veio e falou, já que, né? E aí a gente acabou ficando. E aí quando eu liguei pra minha família, falou, aí minha mãe falou, ah, eu já sabia, né, eu senti isso. Aí uhum. teve que organizar as coisas lá, mas aí onde deu início a série, assim. A série, bendito relógio atrasado. Bendito relógio atrasado. Que legal. Louco, né? Ô, gente, agora vamos falar um pouquinho de como é que vocês fazem esses passeios aqui. Claro. Tem vários passeios, tem um tipo Sim. só, tem incluir isso, incluir aquilo. Criança pode vir, animal pode trazer, como é que é? É que, na verdade, assim, o passeio a cavalo, a gente tem roteiros diferentes, né? Porque tem pessoas, como tem muita gente que vem andar a cavalo com a gente, que não tem experiência. Então não dá conta de uma cavalgada muito comprida, né? E aí a gente tem percurso de 1 hora... tem percurso de 1 hora e meia, 2 horas, então aí depende muito da experiência da pessoa. Com criança pequena, né, aí a gente faz um passeio de 30 minutos, no máximo 1 hora, uhum. né? Mas aí não tem idade, porque quando é pequenininha, vai comigo no cavalo, né? Ou quando já tá maiorzinha, a gente tem um cinto que prende na sela, vai com guia, né? Tem, Sei. Que leva junto, né? Tem a cavalgada da lua cheia, né? Que vai ser a próxima agora, hein? Cavalgada noturna? É, agora, lua cheia de semana que vem. Que legal. Que vem. Então, a gente tá com 3 roteiros, né, pra lua cheia. Acho que é sábado. Não, a cheia mesmo, acho que é depois. Tá. Terça-feira, pra gente é sempre legal então, um pouquinho antes do dia da cheia. Não bate o fim pra ela de semana, nascer antes, pra gente fazer o passeio, o percurso tá. com luz da lua. Tá, mais aí altinha, a gente né? curte, aí tem um jantar e tal, com ela mais alta, iluminando já a paisagem, né? Que Nossa, linda. Que legal. É. E ela em cima, naquele lugar que lá eu fui? Tá. Aí lá vai ter uma fogueira, Vocês tem acendem... um violeiro e tal, né? Ah, é? Um jantar lá. Que chique, gente. É, mega chique. Uau, é um evento quase. Tá, é um evento. Se animou aqui. Uh-huh. E aí a gente tem outras programações que são, vamos lançar agora um roteiro para São Francisco, já vi a viagem de 2 dias, né? Sábado e domingo, para pessoas que têm mais experiência, né? Mas é a campa, dorme no mato? Aí a gente tem, vai uma pessoa
que vai preparando a comida, né? Uhum. Fica tudo certinho. Na verdade, é pra gente que tem uma... Mas é bem tranquilo. É um passeio tranquilo. Né? Você vai aproveitando o que tem em São Francisco. Ah, para no Mirante, vê o visual, almoça. Ah, faz um roteiro. É, um roteiro em São Francisco Xavier, né? Uhum. Pra conhecer a beleza do lugar, mostrar. Esse já existe, não? Esse a gente... Tá montando, né? Tá criando, exatamente. Mas provavelmente, quando o vídeo aparecer, vocês já vão ter algo mais concreto. Já, né? Já tá organizado, sim, né? Sim. Ah, ok. E aí tem, além do passeio, né, que a gente começou, porque a gente já criava cavalo, né? Então a gente tem a criação de cavalo, tem umas éguas que tira filhote, uhum. E aí a gente também vende os filhotes. Vocês, né? Vendem os filhotes. Esse é um do nosso garanhão, né? Esse aqui, o quebranto do Jundiaí. Bem leigo, assim, esses cavalos, eles têm, como fala, estirpe, linhagem, ele não sei como ele chama. É dentro de uma raça, né? Raça. A gente cria o manga larga machador, que é uma raça brasileira, uhum. Né? E aí, eles todos têm registro, né? São registrados, tem todo um trabalho, tem um pedigree, né? Enfim, dele. E aí, o que que acontece? A gente, né? Tem um acasalamento, né? Do garanhão com a égua, e depois vem um produto, o potrinho, né? Que são esses... Dois, e tem um outro lá. Que eles são filhos do quebranto, né? A gente tem mais velhos também. Tá, mas é cruza natural, é isso? Não, aí é controlado, a gente que inseminado. Coloca... Inseminado. Isso. Tem inseminados, tem monta natural. E tem transferência de embrião também. Hoje aqui, né, do que a gente fez essa temporada, foi monta natural, né? Sim, foi natural. Sim. Mas isso é conveniência ou é opção sua de vocês, assim, vocês preferem? Quando você não vai fazer embrião, a monta natural é a primeira escolha. Pro embrião, precisa de um cuidado maior nos tempos das coisas, porque... Tem que estar bem certinho. Sete dias, você pega... põe na outra égua. Precisa de todo um controle, assim. Já é mais fácil se fizer... E vocês fazem com a ajuda de veterinário, né? Aí vem um especialista só em reprodução para fazer o embrião, né? Uhum. Tem uma pessoa que fica só nessa área, né? Porque, assim, a ideia do embrião, né, só resumindo um pouco para poder entender... É que uma égua, ela vai ter um filhote por ano, certo? Uhum. Porque a gestação de uma égua é 11 meses, né? Quando você tem uma égua melhor de genética, enfim, na transferência de embrião você consegue tirar 3, 4, depende muito da égua, e por ano. E aí você bota em qualquer outra égua. Você coloca em qualquer outra égua e a genética é daquela. Mantém então, daquela. A mesma égua tem 4, 5 filhotes no mesmo ano. Então, legal. Financeiramente, vale a pena. Vale a pena, né? Sim. Por isso que se faz a transferência de embrião, né? Não pode falar. Você ia fazer uma pergunta. Eu interrompo direto. Não, mas não fica nervoso, não vai dar certo. Vai dar. Vocês têm quantos animais aqui? Como tem esse lance de vender, como a gente vende, então ultimamente vender uns, eu acho que agora deve estar com uns 20, né? Porque vai nascendo, a gente vende, tem parceria, vende 50%, então tem vários. 20 animais. Por exemplo, esse garanhão, ele é de condomínio, ele é 50% nosso e 50% do amigo que é lá de Santa Catarina. Mas né? Por que custa tão caro que vocês têm que rachar? É isso mesmo? Financeiramente vale mais a pena, né? Então, assim, às vezes... O garanhão cruza um monte de égua, né? Você consegue tirar... Precisa de um só pra... Entendi. Vocês alugam, vende sempre? A gente vende cobertura. Cobertura. Aí, às vezes, ele vai pra lá, então esse ano ele veio pra cá. Então, às vezes, ele fica um tempo lá, um tempo aqui, né? O Austin tá pousando. A gente tá falando de garanhão e ele tá... Gente, olha eu aqui. Vamos filmar ele, né? Como é que ele chama? É o Austin, a gente passou do lado dele, né? Tá tipo, oi pessoal. Falem de mim. Eu, o garanhão, tô aqui. Ah, ele é o outro garanhão. A gente tem dois. Ele é mais novo, né? Então os produtos dele estão novos ainda. O quebranto, como ele já tá mais velho, já tem potras montadas, ele já é um cavalo mais destacado na reprodução. Ele já tem filhos. Mas o sêmen envelhece também com a idade do cavalo? Não, envelhece. É que assim, quanto mais ele tem filhos nascidos, mais valor ele vai agregando por conta da produção, né? Entendi. Você vê que passa aquilo, né? Uhum. Quem faz um garanhão ser... importante, né? São os filhos. Um garanhão com filhos mostra sagrados, que ele transmitiu bem a genética, né? Progênie de pai. Sim. Progênie de pai. Tem um campeonato que classifica, tem um ranking, né? Uhum. E vocês vão nesses lugares pra ranquear, não? A gente tem. Vocês deveriam, hein? A gente trabalha todo fim de semana essas coisas. Como que vocês só vão, né? Nos feriados, né? Ultimamente a gente tá meio... Feriado impossível. Uhum. Sim, a gente tem projetos, né? A gente tá
mexendo, enfim, a ideia é levar, mas ultimamente a gente está mais fazendo a base, né, selecionando essas éguas, enfim, né, e ajeitando outras coisas, mas sim, temos campeonato, a gente tem parceiros que também participa, né, uhum. E leva bichos que é da mesma linhagem nossa. Tá. Também, né? E aí confirma a qualidade do produto sim, seu. Sim. O Quebranto, tipo, o pai dele é um cavalo bem conhecido, né? Tigrão Café, e a mãe Mercedes Pitanga, né? Então, é uma genética bem conhecida. Então, um cavalo que se destacou muito bem na reprodução. Então, ele é super conhecido, assim, dentro da genética dele. Entendi. Né? Vocês têm quanto de área aqui de terra de vocês? Rapaz, nossa área, tipo, se o cavalo deitar, o rabo fica pra fora, assim. É, né? Então, a minha pergunta é assim, como vocês alimentam tantos cavalos nessa área que o rabo fica pra fora? A gente tem áreas que a gente arrenda também em volta, ah, vocês, né, arrendam, tá. Então, no total, acho que, enfim, se for contar com áreas arrendadas, a gente deve ter uns 3-4 alqueiros, né? Que também não é muita coisa, né? Não, também não é. Também não é. A montanha é bem difícil para a criação de cavalo, né? É, o custo fica bem mais caro. Aqui, o nosso terreno, a gente tem uns piquetinhos para os garanhões ficarem, mas não tem pasto. Não é comida ali, né? Não tem, não tem. A gente planta o Tifton lá em cima, mas a gente colhe e serve. Na baia. Tá. Para render, porque é... Tá, nem deixa eles entrarem ali na área. Para render, para tudo que a gente planta, eles estão comendo. Tá certo. E ali, além desses, você falou a Tifton, né? É uma graminha, né? O que vocês dão? Porque... A gente dá ração, né? Ração. É, então ele tem assim, ele come ração de manhã e ração à tarde, né? Essa ração é aqueles pelotinhos assim? É, a gente compra pronta, né? Já vem... Não é feno, nada? O feno seria a grama desidratada que eles guardam, chama de feno. Mas é uma graminha que eles guardam, né? Ração é outra coisa. Ração é outra coisa, também, é. Né? Vocês fazem feno? É. Quando... Sobra. É. Isso. A gente sobra. Sobra, sim. É, quando não usa na cheia, chuva. Né? Na época da chuva que sobra. A grama cresce mais rápido. Tá certo. E aí a gente tem um esquema. Tem uns cavalos que ficam presos durante o dia e tem outros que ficam durante a noite. Aí tem uns que ficam durante o dia, a gente solta pro pasto, né? Essas áreas que a gente arrenda, né? E os que ficam soltos durante... Vem pra noite passar, ficar na baia, né? Uhum. As éguas que estão prenha, tem filhote, aí a gente fica mais perto pra controlar, pra, né? Pra ficar de olho, né? Enfim, durante a noite... Ou os bichos que também tá domando, fica mais perto, né? E aí a gente vai fazendo esse rodízio, assim, né? Com eles, assim, né? Então, gente, eu queria fazer isso, eu queria finalizar já. Eu queria saber se vocês têm alguma coisa que vocês gostariam de falar nesse momento? Eu não sei se... Faltou alguma coisa de falar, não? Acho que não. Das atividades que vocês fazem aqui? É, não. Só tem só o chalé, né? É, o chalé já passeio, falando, né? Essas novidades que de cavalo, né? dos eventos, né? Uhum. Legal. E a criação, né? Então, gente, vocês têm algum projeto ou vocês querem continuar isso que vocês estão fazendo, ampliar de alguma maneira? O que vocês têm de planos para o futuro aí? Bom, na verdade, a história do passeio, a gente teve sempre esse sonho de ter uma tropa que a gente ache ideal, né? Ideal, que a gente acredita, machadora, né? No conforto, no o cavalo que a gente... Então, ter uma tropa legal... Para fazer esse passeio, um passeio bem... Agradável. É. Diferente, que é, né? O passeio que a gente gosta de fazer, no cavalo que a gente gosta de montar, estando no lugar que a gente gosta de estar, né? Uh-huh. A ideia sempre foi essa, a gente ainda está trabalhando para isso, né? Então vocês querem aprimorar isso que vocês já fazem. Sim, tem um lugar que a gente imaginou que ainda não chegou, né? Que a gente está trabalhando. E assim, esse lugar é... cavalos, né? É melhorar o plantel? O cavalo é assim, para quem conhece cavalo, né? Enfim, é fácil. Mas para quem não conhece, o cavalo ele é mais ou menos parecido com um carro, né? Então, assim, tem o cavalo que seria o carro mais simples e tem um cavalo... O Fusca. É, e aí ele vai para Ferrari, enfim, né? Então, assim, só para a pessoa entender um pouco, né? Então, assim, o cavalo, principalmente essa raça que a gente cria, o grande barato dela é que ela é machadora, né? É uma raça, chama manga larga, machador. A marcha, diferente do trote, o bicho é mais confortável. Né? A sua cavalgada é mais prazerosa. E o outro lance é um cavalo que tem um temperamento muito bom. Se você vê, esse cara é um garanhão, né? Uhum. Ele veio aqui perto da gente. Então o temperamento também conta. Tá. Né? Vocês querem selecionar pelo temperamento. É, pelo temperamento e pela marcha também. Né? Sim. Então, porque assim, a gente quer, hoje em dia, né, o cavalo, eu olho, né, a gente vê nesse sentido assim, o cavalo hoje está mais próximo do ser humano, sei lá, o cachorro antigamente, muito tempo atrás, ele vivia... preso no fundo do quintal da casa. Hoje o cachorro,
faz parte da família, né? Dorme na cama, então como vou dizer, é quase um ser humano, né? É. Então o cavalo hoje também a gente está ficando mais próximo, a relação, uhum. né? Porque assim, o cavalo ele surgiu na nossa vida, transporte para guerra, né? E hoje em dia é mais por lazer, por prazer, né? Terapia, então e sei lá, quem mora na cidade grande que tem uma vida meio corrida, né? Você vem para cá com a relação com o bicho, na natureza, nossa, não tem dinheiro que pague isso, nessa experiência e esse prazer que você tem, né? Você volta para lá com a bateria carregada, feliz, né? Então essa é a nossa ideia, de dar um bicho incrível para você ter uma relação bacana e ser feliz, assim, né? Essa é a ideia, não sei se deu para explicar um pouco, assim, né? Deu para explicar tudo. É a frase que eu gosto no final das entrevistas. Venha para a roça, porque aqui tem muito mais qualidade, claro, de vida, claro. Né, gente? Sim, é isso aí. É isso aí. Gente, então obrigado. Se vocês quiserem ensaiar um abracinho, alguma coisa. Ensaiar um abracinho? Não, pode, não precisa ensaiar, pode fazer de verdade também. Pode fazer um dos. Primeiramente, a gente quer agradecer né, a oportunidade de ter você aqui no MK Valfena, né, com a gente. Uhum. É uma pena que faltou a Luna, tá dormindo, né, nossa filha. Mas vocês podem fazer um vídeo com o celular e me manda, que eu coloco numa sim. cena, pelo menos, entendeu? Claro, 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 sim, sim. Manda pelo zap. Então, o Quebranto também veio esse disco. Ah, ele veio. Dá um oi, falou oi, pessoal. Falou em abraço, ele apareceu, né? Eu tô aqui. Né? Então, obrigado, Chica Belha. E é isso aí, Bem-vindo ao MK Valfena. Ah, legal. Muito bom. E, bom, eu também agradeço vocês, né? Porque, assim, o dia que eu vi você lá com a Luna, né? A Luna, esse pai que deixa a filha se esborrachar no barro, se sujar, não sei o que. Eu falei assim, esse é um pai legal, né? É assim que tem que ser, né? Aí eu já fui conversar com ele, aí já deu sim. toda ah, essa... Ah, foi assim? Eu não sabia. Foi assim, não. É. Foi lá na... No Pedro e na Andréia. É, lá na escolinha de pau a pique sim. lá, né? Eu falo, um foi pai que legal. Permite que a filha se lambuze desse jeito, mas só pode ser... Mas é pra isso, né? É. Não é? Essa é a ideia, né? Que ela fica crescer com a natureza, com o cavalo, né? Foi isso que eu tive com de barro. Infância. E isso que a gente quer pros nossos filhos, né? Ele poder aproveitar e ter essa relação maravilhosa, né? Enfim, é isso aí. Que é tá no campo. Isso aí. Nas montanhas, gente. Né?